Hoje é sexta-feira, feriado, sexta-feira santa. E eu tô aqui em casa para gravar para vocês a comprinha de Páscoa que eu fiz para dar para os familiares chocolate. E depois eu vou gravar o vídeo das meninas abrindo ovo para vocês verem como é por dentro o ovinho que eu comprei para elas, tá? E também junto elas vão gravar os ovos que elas ganharam do vô, da avó, de todo mundo aí que dela vai ganhar também. Até lá, e elas vão mostrar tudo junto, tá? Então eu vou inverter a câmera aqui para mostrar para vocês. Ó, gente, eu coloquei aqui em cima da mesa a comprinha que eu acabei de fazer de chocolate para dar para os parentes, para as meninas, para o marido e para mim, porque eu geralmente, gente, eu não compro para mim. Eu comprei na lojas americanas alguns e alguns no Walmart, tá? Geralmente eu não compro para mim, mas dessa vez eu comprei, tá? Devo mostrar tudo para vocês aqui. A Yasmin, dá oi, filha. Oi, pessoal. A Yasmin tá aqui pra ajudar a mostrar, né, filha, os chocolates. Primeiro eu vou Primeiro começar com ovo meu e do meu marido, que dessa vez a gente comprou pra gente. A gente nunca compra, né? A gente compra só pras meninas. Então eu comprei esse daqui, tava na promoção. Você quer mostrar, filha? Então deixa a mãe começar e você termina, tá bom? Ó, esse aqui, porque meu clicar esse marido botão ama liga. videogame. Pra quem não sabe, pra quem acompanha meu canal sabe disso. Daí eu comprei esse aqui. Vem um ovo aqui, ó. Vem um ovinho. Deve ser Mãe. chocolate ao leite, né? E, peraí, deixa eu focar. Tira a mãozinha, meu amor. Peraí. Ó, o ovo é de 150 gramas e vem um controle de videogame. Bem legal, gente. Achei bem interessante esse controle. Porque ele é um relógio, tá? Ele é igualzinho o controle mesmo, só que ele é um relógio. Então ele vai marcar ali as horas, né? Os botõezinhos você controla ali as horas certinho. Meu marido vai deixar ali perto do videogame dele. Achei bem legal. Ele amou. Pra mim, esse ano eu comprei ovo, gente. Tô tão feliz. Gente, eu sempre quis esse ovo. E esse ano tava na promoção. Ó, gente, Ó, vem esse aqui, todos deixa eu falar esses o bombons valor. aqui dentro. Vem todos eles, né, filha? Tudo que tem na É. caixa de bombom. Deixa eu esqueci de falar o valor, né? Ó, esse daqui eu comprei na Americanas. Ele tava na promoção. De R$ 50, ele tava por 39, tá? Esse daqui, o meu ovo, todo ano ele tá R$ 100, R$ 90. Eu nunca comprei, né? Sempre vou lá, namoro e falo, um dia eu vou comprar esse ovo pra mim. E não compro nenhum outro, só pras meninas. Então, esse ano eu comprei pro meu marido e comprei esse pra mim, gente. Que delícia. Dá até dó de abrir. Ele é enorme, ele é pesado, ó. Ele é aquela caixa bombom da Lacta, né? Todinha aqui dentro. E o ovo ao leite. É uma delícia esse ovo aqui, porque eu já comi da minha irmã que ganhou uma vez. Então, eu amei. A minha mãe comprou esse da Peppa pra mim, Foi que surpresa, né? a gente abre essa alavanquinha, abre dos dois lados a cestinha e tem o ovo. Minha mãe comprou da Luminária, que eu pedi, ela comprou. Olha, gente, esse daqui. Eu não sei falar o nome desse desenho. Fala, filha. Como? Também da Lacta. Esse daqui, ele é o ovo mais carinho do infantil que tem. Esse aqui, ele tava R$ 44,90. Não, 44 e alguma coisa. Não me lembro em centavos, né? E esse da Peppa. Você lembra, Nene? Preço? 29? 25? Ó, 20 e alguma coisa. Esse da cestinha, ela é uma cestinha de piquenique que abre dos dois lados. A Yasmin vai abrir e vai mostrar pra vocês. Aqui tem a família da Peppa aqui na frente, adesivinho. Achei bem legalzinho esse ovo. Daí acho que com certeza vem um ovo dentro, né? E esse daqui, então a Yasmin ganhou esses dois, tá? Aí o da Laiane. Daí a gente comprou esse aqui, ó, pra Laiane, porque ela ama cachorro, né? Ela amou esse filme, Pets. Aí a gente comprou porque vem um carimbinho de cachorrinho. Ó. Tudo o mesmo tamanho, os ovos que elas ganharam, ó. Então, a Yasmin ganhou esses dois. E a Laiane ganhou esses dois aqui, que a gente vai mostrar o outro, ó. Esse é de sabor batom. Ele vem, daí dentro vem um batom grandão, assim, que a minha tia também ganhou esse, já viu? Tia. Tia E também esse ganhou. daqui a minha tia também, a minha tia ganhou um desse e esse daqui. Tá, gente, deixa eu explicar. A Yasmin mostrou aqui, né, filha, os dois ovinhos que a Laine ganhou. Aí, pra minha cunhada também ganhou um desse aqui, batom. E uma barrinha dessa. Essa barrinha aqui, ó. Tá? O dela ela já guardou. Aí, pro meu cunhado. Eu dei esse aqui que ele já tá. Ele abriu, tá comendo ali, ó.
E essa caixinha de bombom Nestlé. O meu cunhado. Ai, gente, eu dei uma pausa aqui porque eu tô com muita sinusite tomando remédios, né? Aí eu parei pra beber uma água porque eu tô rouca. Eu começo a falar, já começo a tossir. Tá, onde é que eu parei? Então, esse aqui eu comprei pro meu cunhado, tá? Então, eu comprei um ovo desse aqui pra Sara, que é a irmã do meu marido, e uma barra daquela pra Sara, que é a irmã do meu marido. Meu cunhado ganhou uma cachumon e essa barra aqui, que também ele é irmão do meu marido, tá? Agora, pra minha irmã, pra Carol, eu comprei essa caixinha aqui, ó. Que bonitinha. Esses bombonzinhos, umas trufinhas, né? Ó. Comprei pra ela. Tá? E essa daqui pra se aparecer alguém pra dar. Amanhã eu vou almoçar na casa da sogra dela, né? Eles convidaram a gente pra ir lá, minha mãe, meu pai e as meninas. Acho que eu vou dar pra ela e pro esposo dela, isso aqui, ó. Tá? Aí, pro meu pai, eu comprei esse daqui porque ele é bombom recheado de cereja com ao licor, né? É tipo uma bolsinha, assim, ó. Um envelopinho bem pesadinho. Vem 92 gramas com esse daqui, ó. Com esses chocolatinhos, tá? Pra minha mãe, eu comprei esse aqui que eu achei super a carinha dela. Que é essa bolsinha de onça. Ela ama o cesto de estampa de oncinha. Até ela tem uma camisa que tem essa correntinha aqui na frente. Igualzinho. Quando eu vi, eu achei a cara dela. Daí eu comprei pra ela, tá? Daí junto, eu vou dar esse daqui, ó. Essa barra de chocolate aqui. É uma delícia. Pra quem não comeu ainda, compre. Essa marca aqui, ó. Ela é grossa, pesada e ela é importada, né, da Itália. É um chocolate muito gostoso mesmo e ela não é cara, essa barra aqui. Falar pra vocês, eu paguei de R$5, ela tava por R$3,98. Então, comprei pra minha mãe esse e essa bolsinha pra dar pra ela. Pro meu pai, essa caixa de bombom de trufa de licor, né? Aí, eu comprei essa caixa de bombom aqui pra gente aqui de casa. Comprei essa caixa de bombom aqui pra gente aqui de casa. E comprei essa caixa de bombom pra gente aqui de casa. Então, isso daqui é pra gente passar a Páscoa aqui, família mesmo, tá? Eu, meu marido e as meninas. Então, é pra gente. Eu comprei esse aqui também pra gente. E essas daqui também. Isso aqui tudo eu comprei no Walmart, ó. Então, essa barrinha de chocolate e essa daqui que é importada da Itália também. Então, esses daqui. Então, gente, acho que... Deixa eu ver se eu já mostrei tudo. Já mostrei tudinho pra vocês aqui. Então, essa aqui foi a comprinha de Páscoa que eu fiz nesse ano, 2017. As meninas também vão gravar o que elas ganharam de Páscoa e vão aproveitar pra mostrar os ovos delas aberto, tá? E incluindo os ovos que elas ganharam do vô, da vó, das tias, tá bom? Então, gente, aproveitando, feliz Páscoa pra vocês. E não esquecendo, gente, o sentido da Páscoa, né? Então, o nosso Jesus está vivo, ressuscitou. Ele morreu na cruz para nos salvar, né? Então, isso daqui é uma simbologia mesmo da Páscoa, né? Que a gente compra para as crianças. A gente, na verdade, está comemorando a ressurreição de Cristo, tá bom, gente? Então, não vamos esquecer aí o verdadeiro significado da Páscoa. Um beijo, gente. Feliz Páscoa e fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!